Final da Copa América de 2024. Argentina e Colômbia. Vou te derrotar, Colômbia, e também vou fazer você estar no segundo lugar. Isso é o que veremos. Nossa, meu Deus, que jogo de difícil no primeiro tempo. Verdade, Argentina é um jogo mais difícil que eu já vi. Meu Deus, e até agora não fizemos nenhum golzinho. Fim do primeiro tempo, agora vamos para o segundo tempo. Meu Deus, esse jogo do segundo tempo está muito difícil, igual a do primeiro tempo. Verdade, Colômbia, esse jogo do segundo tempo é muito difícil, mesmo. O segundo tempo já está acabando e até agora não fizemos nenhum gol do segundo tempo e nem do primeiro tempo. Retiro o que eu disse. Esse jogo é muito difícil mesmo. Fim do segundo tempo. Agora vamos para o primeiro tempo da prorrogação. Aí não dá mano. Esse jogo do primeiro tempo da prorrogação é muito difícil, igual no primeiro tempo e no segundo tempo. Você tem razão, Argentina. O primeiro tempo da prorrogação acaba muito rápido. Mas e até agora não fez nenhum gol. Eu concordo que a Colômbia tinha razão. Fim do primeiro tempo da prorrogação, agora vamos para o segundo tempo da prorrogação. Pelo jeito esse jogo do segundo tempo da prorrogação é muito difícil, eu acho que a gente vai para os penaltis. boa lautaro Martinez você foi muito bem finalmente um gol no segundo tempo da prorrogação não acredito que eu tomei um gol da Argentina FM de jogo Boa, soube campeã da Copa América de 2024.